Ai, cara. Os caras não estão me respeitando mais, não. Diga eles que deve ganhou. Defesa, menino. Tá defendendo que nem um cão. Eita, quase não conta. Ei, Samuel, tá lá, já mandei no Instagram lá. Os gols já tá no Instagram lá. Instagram eu vou lá não. Me dois gols, 2-0. Você não tem internet, mas. Postou não... quando? Agora, pô. De ontem. Não, não agora. Foi, mas... agora. Eita! É. Não, primeiro e segundo. Esse papai é de fora, né? Eita porra! Foi nada, esperou o contrato, Que bola, viu?
De bola, hein? Ah. É pra ver que ele vem? Lá no cara aqui, pô, lá no 10, velho. Não, Adriano passando. É pra matar, viu, Adriano? Foi falta. Teve de ser aí. Não deu escanteio não. Teve de ser na bola aí, não deu escanteio não. Aí, ó. Bobagem que ele fez aí. Vai dar cartão. Isso é também bom que só aprende. Moleque cai e sai andando que nem foi no final. Ei, Pedro, traz uma coca aí, vai. O bicho tá trabalhando hoje. Menininho. Ele tá trabalhando. Não, bota aí, ele tá vendo pronto. Você não quer jogar mais não, porque tem um troco com o caderno, não sei se você puder lá. O que é isso aí, meu? Eita, sobrado ali. Ah, meu filho, que eles perdendo, eu vou, né? Demora um século pra baixar. Tá bom. Seguinte,
sim. 250 conto a parte da categoria ali. Vamos. Vamos, cartão amarelo ali, ó. Camisa 4, tomou o cartão amarelo. Ah, menina, cabeça da menina aí. Ah, cachorro. Agora tu levantou, cara? Sim. Boa, João. Calma, João, calma, João. Ah, tinha que ser depressa, né? Eu tô apertado com minha não. Bora, Neide, bora. Ah, Neide, bora, calma, pô. Vai, sai, sai. Não, é polícia. Se nós tivéssemos passado em segundo, a gente jogar hoje, né? De lado, dá certo. Melhor mesmo foi o Luizinho no ano passado, na final lá. Fazendo uns lançamentos meio doido. Eita porra, não foi nada. A Adriana vai cair já. A gente vai jogar na mato. A gente pensa que a bola vem mesmo. Aí, um pau do... Foi nada. É, não. Ó, nem um 9, nem um 7 aqui, ó. Nem um 10. Não, os caras que não correm de dentro do jogo. Já não joguei razão de não. Entendeu? Os caras que correm de vez, ele passa lá de novo. Só que ele tava tem 3 cabas de fora, não tem outro não, o cara não faz isso. De nós devemos ter um. Ó, a merda que ele fez. Lá no outro lado. Não, ué. Meu Deus do céu, eu fazendo merda do outro. Boa passada, foi bonito. Esse é meu resultado também, mas os caras que jogaram pra outro time, não tava não. Vamos jogar no nosso time, né? Até com o nosso time também.
Joga com a marca da grande, Ave Maria. Aí tá ali a diabetes. Aí depois estabilizou o macho, pode ver, agora já tá atacando de novo. Então fica assim, ó. Ó, João, João. Olha pra aí comprar pra proteção. Embora. Ei, ué, já foi sua fase. Rapaz, tá dando pressão agora. Olha, bicho, olha, tirou o golfinho, foi um pouco ali, ó. Essa foi a subacada. Eita, velho, que estresse, pai. Ah, doido. Meu Deus do céu. Quando ele vai tomar um outro, vai ver. Já vi outros assim de cabeça. Tem dois bolsos do goleiro. Ele tá brigando e esqueceu até de anotar. Isso. É Corinthians quem? 3-0. É Corinthians quem mesmo? Tempo, poxa, tempo. É futsal agora. Tá quem? Ei, Arthur, veio do cavalo? Foi não? Tá aqui, rapaz. E vai parar no gol, pode esperar. Deixa eu te passar aquele lance ali. É outro gol, olha. Era outro goleiro, não, Graciela? Ia.
Ah. Deixa ela sentar no carro aqui demais. Ah, é também. Quem fez o gol? Foi o 7 aqui, ó. 7 aqui e o 9. Tá no Instagram lá, os dois lá. Beijo! Foi nada. Só dele que não tem ninguém ali. Olha aí. Eita. Se passa. Um beijo, vai tocar pra ele, tocar pra ele de volta. Não, não, não. E aí, a bola de gol vem passando, né? Vai, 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 vai. Ixi, matou baixão agora. Vai ele bate, vai ele bate. Bande no canal de esporte. Bora, bora, bora. Olha ali, muita ali, não é só pra dar. Pagar pro menino agora, você não entendeu não, né, Dan? Você tá entendendo? O menino pagou, ele paga pro menino. Pai do meu irmão aí, que tu vai dar as palmas. Vai! Ele vai te de casa, tu tá brincando.
Eita, pô. Viu? Eita! Não, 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 não
Não, meu parceiro, ele não é obrigado não. Pegar a bola e jogar não. Dois quadros. Tá ao contrário.
Fechou o papo, ó. E ela tá meio zoada, hein? Ei, burro, vai entrar na ante não, homem. Vai acabar. Tá bom, Boyu. Tá não. Defesa. Não pegou não, ele não. Pegou não? É, pode olhar. Ah não, foi na trave. Impedimento, impedimento. Terminou já o jogo aí. Thank you.